E vamos rezar juntos, salve rainha, de misericórdia, vida, doçura, esperança, nossa salve. A vós, os filhos de Eva, a vós, suspirando, gemendo, chorando neste vale de lágrimas. Ele é a coisa demorada nossa, enche nossos olhos, livre de Deus, não vão vir. E depois desse desterro, mostrai-lhe Jesus, bendito ao fruto do nosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Thank you.
Thank you.
fim, essa é a festa de Nossa Senhora aqui de Fita 2023. Eu sou o Harley, sempre compartilhando com vocês. Valeu cada semana que eu vim na festa, porque é uma festa simplesmente incrível. E parabéns a todos os colaboradores para que essa festa, né, fosse realizada com sucesso. Enfim, até o próximo ano, se Nossa Senhora Quirupita nos permitir.